Meus amigos e minhas amigas, aqui é o deputado federal Zé Silva, sou presidente do Solidariedade em Minas Gerais. Eu já tenho uma caminhada de trabalho em todos os municípios do estado, enquanto presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura e como deputado federal. Estou aqui com Adailton Nobre, a nossa querida cidade de São Romão, uma cidade que o Adailton é produtor rural, ele comerciante, empresário, já foi vereador em 2 mandatos e vem fortalecer o Solidariedade de um grupo que quer ajudar a transformar esse município. Então, toda essa minha história de trabalho, de caminhada, com serviços prestados, inclusive aqui no município, especialmente com a agricultura, eu quero pedir o seu apoio e seu voto, me ajudando a eleger para a Câmara Municipal de São Romão um vereador do meu partido, o Adailton, que também é da mesma área que eu atuo, que é da agricultura, e atua também como comerciante e empresário. Então, no dia 2 de outubro, vote Adailton Nobre para vereador com o número 77888. Para prefeito, Dr. Marcelo, vice Rodrigo com o número 45. Grande abraço e vamos juntos. Alô, deputado. Com solidariedade a gente muda.